Inclusive, irmão. Você consegue ouvir o que você está efetivada, não como DT. O DT é fora, DT... Não, DT é efetivada. Hoje você tem indo para aqui. O povo, né? Ele volta. Mas porque você não deixou nem descansar. Muito na história, velho. Entra na história, isso é coisa da história. Você vê que faz todo mundo lá, que é prefeito, primeiro dono da cidade.